gente linda deste canal. Gente, hoje, Amanda, eu quero ser bem rápida para passar as informações para vocês, tá? Mas são bastante coisinhas, tá? Então eu não vou perder tempo. Vocês viram o vídeo da chamada, né? Que foi esse pano de copa que eu sou suspeita de falar do trabalho, mas eu amo, amo esse tipo de trabalho aqui, tá, gente? Eu fazia muito antes, quando eu não tinha bordadeira. Com ursinhos, com vários temas, tanto infantil, quanto de Natal, quanto de Páscoa também, tá? E eu acho que é uma alternativa muito legal, é uma alternativa muito boa para quem não tem a bordadeira ainda, gente. E fica um trabalho esplêndido, maravilhoso, tá? Esse aqui a gente fez o barrado aqui, como vocês estão vendo, né? Aqui a gente aplicou com aquela técnica que eu já ensinei anteriormente, mas que fica muito bom e eu vou reforçar. A gente fez o acabamento todo, os tecidos que eu usei do Copa Limpa é o liso, ele é um pouquinho, parece ser mais engomadinho, né? Mas hoje nós vamos estar usando do algodão, aqui alguém pode me perguntar porque ele tá meio durinho. Então assim, a gente fez o acabamento todo no viés, que vocês sabem, né? Aqui tem a rendinha. Só que assim, quando a gente vai fazer um trabalho desse aqui, gente, a gente tem muita opção de aviamento, enfim, né? Aí fica realmente ao critério do cliente, da pessoa, daquilo que você vai desempenhar e também do material que você tem. Então, assim, ó, é bem rápido. A gente tem muitos aviamentos, né? Então eu vou dar só algumas alternativas, porque hoje eu não irei usar isso aqui. Mas, por exemplo, quando você colocar o viés na parte de cima, você pode estar colocando um biquinho desse aqui, ó, que parece ser crochê, mas não é, tá, gente? É um aviamentozinho, ó. É um aviamentozinho que parece ser um biquinho de crochê, ó. Aí tem essa renda vermelha, que é a renda que foi usada naquele ali que eu acabei de mostrar pra vocês. E tem assim, verde e marrom. Por que que eu trouxe essas duas cores? Porque assim, gente, quando nós vamos desenvolver um projeto igual esse ali, que eu vou já pegar novamente, ou eu até posso pegar aqui por aqui, ó. Não combina nem essa renda marrom e nem a renda verde, vocês estão vendo. E é isso que vocês têm que começar a combinar na casa de vocês, fazer a composição de cores. Eu trouxe isso aqui justamente, eu tenho esse, eu vou colocar esse mesmo. Não vai, o resultado não vai ficar bom, tá? Agora, por exemplo, colocar uma cianinha, dourada na parte da régua embaixo ali, né, que eu já vou mostrar pra vocês, no lugar do ponto decorativo, fica legal, porque o tema aqui é Natal, né? Então, assim, gente, eu vou conversar com vocês, tá? Eu trouxe um passo adiantado desse tutorial aqui, mas o fundamental é a gente vai no passo a passo na máquina, tá? Mas antes disso, eu quero que vocês observam bem isso daqui, ó. Tá? Bem observado, eu já vou ter bastante informações pra vocês, ó. Eu vou colocar em cima da minha mão, isso aqui é uma flor, né? Observem bem as tonalidades dessa flor de Natal, né? Eu não tenho muita certeza se eu vou falar corretamente, mas eu acho que é Poinsettia, uma coisa assim, o nome dessa flor aqui. Que aqui é flor do Espírito Santo, só que nesse caso aqui está mais pro dourado, né? Viram, né? Observaram, né? Gente, quando a gente vai fazer um trabalho, seja na bordadeira computadorizada ou que você vai fazer com auxílio de bastidor ou com o pad quilt, como nós iremos usar, vocês têm que saber fazer as composições de cores, gente. Olha só como esses dois verdes combinam bem com essa tonalidade da folha. Inclusive, esse aqui é novo, né? Podem me perguntar, né? É da Zenith, tá, gente? Cone branco é da Zenith, aqui só tem um que é o amarelo, que é da Luminaceta. Eu não tô ganhando nada por isso, mas enfim, eu acho que a informação é válida pra vocês. Então, esses dois tons aqui, que são tons
É tom sobre tom, gente, tá? Que fica legal com a folha, que são os que eu irei usar, tá? E eu vou deixar embaixo na descrição do vídeo a numeração dessas linhas, ok? Aí, pra flor, eu estarei usando dourado, porque é Natal, junto com esse aqui que lembra um pouco assim, uma cor de barro, né? Ó, pra vocês verem bem que se assemelha. E no caso aqui, né, que vocês devem ter observado que o miolo aqui tá vermelho, eu usarei o vermelho, tá? Então isso daqui são cores de linhas que eu estaria usando. Bom, Amanda, vamos direto ao foco. O que nós vamos precisar para fazer esse projeto? Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, gente, é o pano de copa, tá? Eu já o estava usando antes, mas aí, como muitas pessoas me perguntavam, onde é que tu compra, onde é que tu compra, é do Copa Limpa, tá, gente? E no primeiro comentário aqui embaixo eu vou deixar fixo os dados da Flávia, o WhatsApp e os códigos, porque existem dois padrões. O liso, que é parecido com o Stilotex, que é mais voltado para pintura, que é esse aqui que eu resolvi fazer. E o algodão alvejado profissional, que é esse aqui que nós iremos fazer. Pode ver, ele é mais mole, gente, ó. Né? E, então vai estar embaixo, no primeiro comentário, a descrição. O que você tem que fazer? Ah, eu assisti no vídeo da Amanda, do canal Arte e Costura, e eles estão vendendo, tá, para pessoas físicas, pacotes, no mínimo. São 25 unidades, só que eles vêm. Você sabe que um dá para fazer dois. Então vem 25, que equivale a 50 panos de copa. Tá, então eu já cortei esse daqui, que um tá aqui, né? Ah, esse aqui não, um outro, que eu já vou mostrar pra vocês, tá ali, né? Então você vai precisar do pano de copa, algodão alvejado, beleza. Você vai precisar da régua, que eu vou deixar disponível assim como tá, pra download, tá? E aí você vai ter que. Tem a dobra aqui, né? Vai estar tá assim do jeito que tá aqui, vai estar tá para download para vocês, só que vocês vão ter que imprimir duas vezes e aqui emendar para que fique assim, gente, ó. Então ela depois de prontinha vai ficar assim, olha aqui, ó. Ela é uma régua diferente, é uma régua maravilhosa, tá? Faz um bom tempo que eu tenho ela e eu desenvolvi, só que aos pouquinhos eu venho trazendo para vocês, tá, gente? Então assim, a régua vai estar disponível para você imprimir. Aí você vai precisar os tecidos que a Amanda vai apresentar aqui, todos são da Casa Bittencourt, tá, gente? Então, assim, esse tecido lindo aqui, ó, que é o que a gente recortou as flores, né? Eu tive lá, tem bastante ainda, tá, ó. Na Casa Bittencourt, também vou deixar na descrição do vídeo o WhatsApp deles para vocês estarem entrando em contato, porque isso aqui é loja física, tá? E assim, por isso que eu digo, não pulam o vídeo, assiste até o fim, gente, porque tem muitas informações. Esse tecido aqui lindo também é lá da Casa Bittencourt, que isso aqui é o azevinho, né? Que é o composê realmente da poinsettia, da flor do Espírito Santo. E aí você pode alternar, né? Todos que são aqui, eu tenho. Tá terminando o meu verde, que eu amo esse verde aqui. Também é da Casa Bittencourt. Tem com brilho, né, gente? Ó. Tem vermelho, só que eu não coloquei aqui. Você vai precisar. Ai, qual é a altura disso aqui, Amanda? Bom, 19 centímetros, gente. Mas isso aqui você sabe que vocês conseguem regular e fazer do tamanho que vocês querem, né? E aí, assim, ó. Pra você chegar nesse padrão aqui, gente, ó. Tá? Que depois que eu terminar de conversar aqui, já vai entrar um videozinho mostrando, né? Aqui, ó. Deixa eu me levantar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, eu vou deixar aqui, ó.
Aqui é tudo pontos decorativos com fio metalizado. Eu até. Ele tá lá na máquina, não tá aqui. Se você querer usar o fio metalizado. Vou deixar paradinha aqui, ó. Aqui, ó. Fio metalizado. Fio metalizado aqui embaixo também na estrela. E aqui também, eu vou mostrar isso lá no videozinho que vai seguir agora. É, na NQ, tá, gente? Então, assim, ó, eu usei esse verde que eu mostrei pra vocês, eu usei o viés aqui verde, ó. E aqui em cima é a mesma régua, a mesma, gente, tá? Eu até vou demonstrar pra vocês isso aqui. Vou diminuir um pouquinho aqui, ó. Eu vou demonstrar pra vocês aqui como realmente é. Porque, por exemplo, assim, ó, depois que você imprimir a sua régua, você vai dar uma distância aqui em cima. Isso antes do viés, tá, gente? Antes de colocar o viés, 8 centímetros. E aí, ó, vocês podem observar aí como se encaixa direitinho aqui, gente, ó. E aí, você vira pra lá e ó, como se encaixa direitinho aqui, vocês estão vendo, ó. Aí você costura, né? É, do avesso para o direito, como eu sempre tenho ensinado. E aqui você faz uma costurinha de segurança, como eu fiz, e faz o trabalhado com o ponto decorativo. Que daí, no caso, é aquilo que eu falei pra vocês, né? O meio do pano, e ó, aí você faz assim. Você pode fazer assim, você pode inventar mil e uma outra, outros modelos virando aqui, né? Ou outras réguas que vocês provavelmente já tenham baixado aqui no canal. Tá? Então foi assim que a gente fez a parte de cima. A parte de baixo. Bom, a mesma coisa, gente. Vocês vão pegar o avesso para cima. Eu vou estar utilizando como exemplo esse aqui, ó. Ó, avesso. Aí vocês vão precisar, só um pouquinho, gente. Deixa eu só dar baixar esse volume aqui. Assim, gente, ó, avesso pra cima, né? Com o tecido que vocês vão escolher. Com o direito voltado para baixo, ó. Tem que achar o meio do pano de copa. Aí, depois que você imprimir a régua, né? Que você vai achar o meio bonitinho, né? Ó. Aí você vem, risca, risca aqui. Vira pra lá. Risca, risca. Vai na máquina daí e faz uma costura em cima da onde você marcou, somente na parte de baixo. Com a tesoura de picotar, vocês vão picotar sem afetar a costura. Vão virar isso pro direito, certo? Que daí já vai ficar isso daqui, ó. Vocês vão virar de direito, ó. Vão virar pro direito. Você vai pegar o seu ferro, vai abrir essa costurinha, vai passar, ó. Tá? Aí o que que acontece? Vocês vão fazer uma costurinha de segurança aqui, porque vocês vão recortar aqui também. Uma costurinha de segurança, tudo isso antes de costurar o viés, gente. Costurinha de segurança. Aí vocês vão fazer esse pontinho decorativo aqui, que eu optei esse. No vídeo que vai entrar eu mostro, inclusive na máquina, porque ele lembra as bolinhas que tem aqui do azevinho. Aí depois eu fiz a estrela, vou mostrar regulagem, tudo no vídeo que vai entrar aqui agora. Certo? Depois disso pronto, ó, o avesso fica assim, gente, ó. Atrás, né, ó. Aí depois disso aqui tudo pronto, depois de você ter feito em cima também. Aí é a hora de colocar o viés, que nós temos vídeo ensinando a fazer isso, certo, gente? Então você vai precisar do pano de copa,
dos tecidos que você vai escolher para desenvolver esse projeto, certo? Aí, no caso, que vocês sabem, né? Vocês vão comprar o tecido ou na Casa Bittencourt, ou num outro lugar que vocês, sei lá, que vocês estão acostumados a comprar, né? Em relação à Casa Bittencourt, tem muita gente que, ah, eu queria tanto comprar os tecidos que tu compra, Amanda, mas geralmente eles são da loja física. Bom, gente, é simples, tá? Você pode fazer um comentário aqui nesse vídeo. Ai, Amanda, eu queria muito comprar na Casa Bittencourt e na loja física. Você compra pra mim? Sim, eu compro. Só que vocês vão pagar um pouquinho, porque eu vou ter que botar meu carro na estrada, eu vou ter que ir combustível, eu vou ter que tirar o meu tempo pra ir até a loja fazer a compra pra vocês, tá? E aí vocês podem, tipo assim, ó, ah, eu quero comprar pra R$500, Amanda, eu quero comprar pra R$1.000. Deposita na minha conta, né? Eu entro na loja, é quase que online daí o assunto, né? Porque daí eu tiro as fotos dos tecidos pra ver o que vocês acham. Esse sim, isso, eu quero régua. Porque assim, ó, lá na Casa Bittencourt, gente, tudo que eu mostro aqui tem lá, tá? A tesoura de picotar, a caneta fantasma que vocês vão precisar, as réguas, né? As réguas de patchwork, tem a de 25 por 25, que é esse caso aqui. Todas elas têm um canto mitrado. Tem as menores e tem as maiores também. Então tem todo o material que vocês precisam, desde linhas. Só não tem linha de bordado, né? Linha de costura, papel termocolante, né? Tudo isso vocês conseguem lá. E muito mais, né? Se vocês querem comprar e não sabem como fazer, aí então vocês entram em contato comigo, aí vocês vão depositar na minha conta e eu compro pra vocês, aí tem o frete, tem tudo isso. Tá? Então é isso. Vamos lá. Então, gente, aqui embaixo no barrado, ó, vocês estão vendo, né? Depois de você fazer a costurinha de segurança, você vem e aí você escolhe o pontinho que você quer. Eu escolhi esse aqui porque lembra essas bolinhas aqui do azevinho, né? E aqui em cima, gente, já está com o fio metalizado. Olha só que fofo. Lembrando que para trabalhar com fio metalizado, especificamente nesse ponto, tá? E depois eu vou fazer um teste com a estrela, porém, zero, gente. O zero fica ideal para você trabalhar com fio metalizado, tá? Aí você pode me perguntar, ai, Amanda, mas que pontinho é esse? Ó, gente, tá ali na máquina, a regulagem automática, lembrando que a nossa máquina é NQ470, e esse ponto é o 26, gente, ó, o 26, eu vou deixar paradinho, que é esse aqui, tá, ó. Esse ali, ó, 26, tá? Eu não sei se na na SQ9100 tem, tá? Então, é isso. Eu vou terminar aqui. E como eu havia mostrado pra vocês no início lá do tutorial, né? Aí, depois, então, a gente vai colocar o viés aqui. E aí, a gente vai começar a fazer a aplicação. Então, gente, agora a gente já está fazendo o pontinho da estrela aqui embaixo, tá? Ó. Estrela, que na NQ470 é o 7, né, ó, do símbolo 2. Eu vou dar um zoom pra ver se foca lá, ó, 7 do número 2. E o outro ali é o, aqui, ó, o 26, que foi o anterior, tá? E aí, depois a gente usou do lado, que foi o 25, que é esse daqui, né? Então, eu vou deixar pra vocês aqui nesse zoom enorme, grandão. Olha só que lindo que fica, gente. Ó, a estrela. Tá? Fio metalizado na NQ470, a regulagem no zero, tá? Lembrando que tem que usar a rede, sim, a redinha, tá? Que acompanha a máquina, ó.
Aí o fio fica super bem esticadinho demais. É isso, gente. Só põe o zero aqui e mais nada, ok? A gente volta já lá na mesa fazendo as aplicações. É aqui, gente, ó. Você vai ter que recortar, tá? E antes de recortar, você vai ter que ter o papel termocolante. Termocolante é aquele papel que ele tem. De um lado ele parece ser um papel, mas ele tem cola dos dois lados. Então você vai. A parte que tem aparentemente áspera, você vai colocar no avesso da imagem, do tecido, da estampa que você usar. Vai colar, certo? Como eu colei. Aí você vai recortar como foi recortado, tá? E para facilitar a colagem. Por exemplo, aqui, ó, eu vou fazer uma marcação aqui, ó, para vocês verem que tá certinho aqui na régua, certinho mesmo aqui, gente, ó. Então, aqui é o meio do meu pano. Eu faço uma marcaçãozinha. Aí eu escolho aqui, né? Porque tem umas que eu deixei com mais folhas, tem outra que eu deixei com menos folha, né? Ó, essa que eu deixei com mais folha, deixa eu ver aqui. Vou deixar assim, ó. Aí você tem que ir vendo. Antes de tirar o termocolante, passa mais uma vez o ferro, que é para ficar bem quentinho, que aí fica fácil de remover a parte do termocolante. Ah, eu vou colar aqui com vocês. Aqui, ó, ó. Aí fica fácil, ó. Certo? E aí você tem que ver como é que você vai, sabendo que ali é o centro, olha aqui, ó, ó. Certo? Olha só que linda. Só uma já ficava lindo. Mas eu fiz um modelo com três flores, né? Deixa eu dar um zoom maior aqui. Aumento no zoom, ó. Então aqui tem a flor central. Vou virar assim que vai ficar melhor para vocês, ó. Olha aqui, ó. Aqui tem a flor central. E aí antes de você colar a próxima, você já vai vendo aqui, ó. Ó. Como que você vai posicionar? Você tá vendo, né? Mais uma vez, passa aqui, ó, para ficar mais fácil para remover o termocolante. Aí você puxa aqui uma beiradinha. Logo sai, gente, ó. E aí aqui você tem que estudar aqui, ó. Ó. E aí você passa com o ferro, cola de novo. Que lindo, né? Ai, eu, gente, isso aqui é divino com frutas, tá? Com rosas pro dia das mães. Porque tem muita gente que diz assim: ai, Amanda, eu não tenho máquina de bordado. Tu não leva alternativa. Gente, aqui no canal tem um monte de alternativa para quem não tem máquina de bordado. Aí, mais uma vez, eu trouxe a pedido de muitos essa técnica aqui de novo, tá? Ó, essa daqui eu nem estudei aqui. Eu vou ter que encaixar aqui, ó. Gente, não tem quem não compre um pano desse, tá? Olha só aqui, maravilhoso. Maravilhindo, como eles dizem, olha aqui, ó. Então, aqui daqui a gente tá indo pra NQ 470, né? Ó. Trabalhar com isso aqui e a gente terminou o tutorial. Então, quer dizer, gente, demorou um pouquinho, né? Pra entrar esse vídeo, justamente por isso. Aí, assim, ó. Ai, Amanda, mas tem umas folhinhas tão bonitinhas. Se você quiser recortar, gente, e fazer, dar um ar, tá, ó. Dá um ar que saiu dali de cima uma folha. Vocês estão vendo como fica bonito?
Um simples detalhe, gente, faz a diferença. Olha aqui, ó. Tá? Ó. Estão vendo que lindo? Aí você vem, ó. A mesma coisa. Ó. Aí pra dar uma, a intenção de que a folha saiu lá de cima pra baixo, ó. Olha só que charme. E aí a gente vai trabalhar. Entenderam, gente? Então, daqui nós estamos indo para NQ470. Eu termino lá, daí volto para cá para a gente conversar. Então, agora vai entrar um videozinho e a gente se vê lá na NQ470. Vou deixar vocês verem esse aqui um pouquinho. Então, gente, eu resolvi colocar a câmera nesse ângulo, tá? Num zoom maior. E eu deixei para bordar essa pétala aqui, ó, e a folha, pra gente finalizar essa técnica, tá? Se vocês conseguirem observar aí, eu acho que dá, né, ó. A gente fez o verde claro, e depois a gente trabalhou com o verde escuro. Como eu estou terminando essa parte aqui, que eu peguei o tom que lembra um barro, eu vou finalizar com a linha que já tá na agulha, né? E depois eu vou colocar o dourado e eu termino com dourado aqui. Eu vou deixar filmando na íntegra, mesmo que esse vídeo ficar um pouquinho longo, tá, gente? E a folha. Depois o miolinho. E aí eu vou mostrar uma técnica pra vocês que a NQ470, da Brother, ela tem um botão que você clica e ela vai bordar somente uma bolinha. Vou bordar várias bolinhas do miolo, tá? Então, assim, ó, independente se você iniciar pela cor de dentro ou pela cor de fora, a técnica é a mesma, tá? Lembrando que você pode estar enrolando isso aqui um pouco, tá, gente? Eu vou enrolar até aqui pra vocês verem o que eu tô falando, ó. Pra isso aqui ficar menor, pra vocês poderem trabalhar isso aqui. Tem pessoas que gostam de usar o Star Stop. Eu prefiro a pedaleira porque a gente tem um controle melhor, tá? Então, ó, eu vou arrematar. E vocês observam que eu vou seguir essa orientação aqui, ó. Tá? E, inclusive, deixa eu já volto aqui, gente. Se você tem a caneta fantasma, você até pode demarcar a parte, ó, ó. Aonde que você vai trabalhar, ó. Porque depois, quando a gente passa com o ferro, isso some, tá? Então, no seu tempo, né? De acordo com a sua... Você vai perceber lá, ó. Ela vai arrematar, ó. Então, é assim, ó. Vira, ó. Dá uma parada que tem que ir lá pra ponta, tá? Eu posso ir direto daqui pra lá, manda assim? Pode. Você vai fazer assim daí, ó. Aí aqui você arremata. Então, a parte, ó, eu vou deixar aqui pra câmera filmar, que é essa folha aqui, ó. Essa parte a gente terminou. Não há necessidade de preencher tudo, tá? É só pra dar umas nuances. Eu vou trocar a linha, como eu falei, eu vou deixar na íntegra. Deixa eu colocar aqui assim. Aí vocês vão observando, ó, os detalhes, tá, gente? Ó, essa folha aqui ficou divina, todas elas, mas... Essa aqui em específico, porque a gente tá trabalhando aqui. Então, agora eu vou botar o fio que lembra o dourado, né? Na descrição do vídeo, eu irei colocar as linhas que eu usei. Porque, de repente, você pode querer realmente comprar o mesmo tecido, né? Tá? Então, assim, ó. Agora já é a parte dourada.
Tá, gente? Então, aqui é só uns fios mesmo. E aí, eu vou para as beiradas. Mas eu vou deixar a câmera filmando aí na íntegra. Vocês vão vendo a necessidade e vocês vão criando, ó. Entendeu, ó? Então, aqui eu arremato, ó. Pra mim, acho que tá bom assim, ó. Não fica muito... Vou virar pra vocês verem, ó. Aqui, que lindo, ó. E aí, a gente vai fazer essa folha aqui agora. Depois a gente parte pro miolo e aí eu terminei esse tutorial. Aí a gente vai conversar um pouquinho lá na mesa. Gente, eu vou trabalhar com verde mais claro agora. Vou começar essa folha pela parte das bordas, né? Então, assim, ó, aqui não faz mal se sair.
eu começo daqui do canto. Só vou tirar essa pontinha aqui. Então, assim, gente, ó, arrematou, ó. Mas o sentido mesmo da folha. Vocês estão observando, né, gente? Ó, lindíssimo, maravilhoso, tá? Pra quem não tem bordadeira, gente, olha, dá pra bordar letras também, tá? Vocês podem me perguntar. Aí eu até posso fazer, deixa o comentário. Não esquece de dar o like, né? Não esquece de dar o like, de comentar. Se vocês querem que eu escreva, né? Tipo, uma palavra, um nome, alguma coisa. Para vocês aprenderem. Porque assim, tipo, quem não tem uma bordadeira, dá para fazer coisas lindas com uma máquina de costura assim, tá? Então, assim, eu vou passar a câmera aqui para frente para vocês. É que, na verdade, eu vou deixar nesse ângulo, gente. Porque assim, ó. Já voltei, já coloquei essa patilha N, tá? E aqui, gente, ó. Então, a gente vai fazer vários miolinhos, tá? Então, a partir desse momento em que eu começo a acelerar, eu já aperto o botão, ó. Ó, aí ela borda. Acho que dá pra ver aí, né? Deixa eu ver aqui. Ó, aí ela borda de um em um. Então, você vai vendo onde você quer que fique aquelas bolinhas. E aí você vai formando o miolinho. Entenderam, gente? Aqui no ao vivo e no a cores. Olha só que lindo, gente. Ó. Tá? Observam os detalhes. Ó, como fica. Tá? Ai, meu Deus, será que eu consigo? Amanda consegue. Consegue sim. Olha só os detalhes das folhas. Tá? Fica divino. Fica maravilhoso. E você vai ganhar dinheiro sim. Lembrando que nós estamos época natal, né? Mas você consegue bordar flores, rosas, gente, amor perfeito, tudo que você imaginar, fraldas também para criança, tá? Você pode bordar ursinho, nuvens, gente, fica divino. Então dá para você ganhar um bom dinheirinho. Quando você tiver uma quantidade de dinheiro bacana, legal, aí você compra uma bordadeira, tá bom? Então agora eu vou terminar de fazer isso tudo aqui e a gente se encontra lá na mesa onde que a gente vai finalizar definitivamente o nosso tutorial. Gente linda deste canal! Então, meus Sofex, olha só que espetáculo de pano, né? Vou dar uma sugestão pra vocês. Vocês estão vendo esse acabamento aqui, né? Se fosse pra ser um trilho de mesa, era só fazer do lado daqui, né? O tamanho que vocês querem, ia ficar divino. Então esse aqui foi o nosso tutorial, gente. Olha só que lindo, que maravilhoso que ficou, né? Deixa eu dar um zoom bem grandão pra mim poder explicar pra vocês. Deixa eu usar essa tesourinha aqui. Beijo, Vera! A Vera mandou pra mim, gente, de presente. Lá do Mato Grosso. Essa e entre outras tesouras também e pinças. Então, assim, gente, ó, aqui, ó. O pontinho decorativo pra gente trabalhar o miolo. Tons escuros, tons claros, né? Nas folhas. Aqui foi usado o fio que parece dourado com cor barro. Aqui nós usamos fio metalizado, como vocês viram no vídeo, tá? A régua está para download. O avesso disso fica assim, gente, olha aqui, ó. Tá, se tiver alguma ponta de linha, depois a gente tira. Tem que passar bonitinho com ferro. A parte de cima, aqui, ó. A gente trabalhou as folhas e eu fiz os pontinhos como se fosse o azevinho,
Mesmo, né? Essas bolinhas vermelhas daqui de baixo, eu fiz aqui em cima. E aqui a gente trabalhou a régua, a mesma régua como eu demonstrei para vocês. Gente linda deste canal, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Ah, essa técnica, que para quem não tem bordadeira, é uma das que mais dá dinheiro, sim. Tá, e aqui tá o outro que a gente, né, ó, aqui tá o outro da introdução. E agora vai entrar Fofex. Vou deixar assim pra vocês ficarem aí. Vai entrar um videozinho de comprinhas, tá, gente? E nesse vídeo de comprinhas, mais pro meio e pro fim, eu vou mostrar pra vocês os itens que vai embora. A gente vende as coisas e tá indo para São Paulo uma grande remessa de coisa que eu vendi. Tá bom, gente? Não esquece de dar like, não esquece de curtir, de compartilhar esse vídeo, gente. Se inscreva no canal. Seja membro do canal, que hoje tá entrando as matrizes do mês de novembro. E para quem é membro, ative o sino para que você receba todas as notificações e vem muita coisa linda, tá? O próximo vídeo que vai vir agora é as comprinhas e depois o próximo vai ser um par de fronha azul lindíssimo. Emendas perfeitas, maravilhosas. Não esquece de dar o like.